pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo para o nosso canal, sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo. Hoje o nosso barrado é barradinho na lateral, espero muito que vocês gostem de mais esse modelo maravilhoso. Pessoal, é super fácil, mas antes pessoal, de te passar mais sobre esse barradinho, eu quero pedir aqui a vocês, tá? Todos que estão me assistindo, se você gosta aqui dos nossos vídeos, deixa o apoio nesse vídeo, pessoal, quer é deixando o like, deixando o comentário, que é muito importante. Assim você vai estar tá ajudando demais aqui o nosso canal, tá? Então, pessoal, esse barrado ele é bem fácil, ele não é difícil, como vocês estão vendo, é bem econômico, só quadradinhos, bem rapidinho você consegue confeccionar. A parte de baixo também aqui, ó, eu ensino para vocês, tá na videoaula, videoaula bem detalhada, bem legal para vocês fiz nessa combinação também que ficou maravilhosa. Lembrando que a gente tem um vídeo, pessoal, mostrando aqui. Temos o um vídeo aqui no canal mostrando como que eu faço esse corte na lateral, o tamanho, quanto que fica de centímetro, tudo certinho até a costura que eu faço à mão. Eu mostro no vídeo para vocês como que eu faço. Vou deixar na descrição desse vídeo. Não é difícil, muitas meninas já fazem. Confesso para vocês que quando eu fiz esse tipo de modelo aqui de barrado, meu, minhas vendas subiram, tá? Então não custa nada você aí tentar e também aí ver o gosto do seu cliente. Esse barradinho aqui embaixo, pessoal, ele é múltiplos de três, tá? Você assim que termina aqui, ó, lá no vídeo eu mostro para vocês, você vai contar de três em três, ó, um, dois, três, um, dois, três e assim até o final para fazer essa parte de baixo. Então, usei a linha Anne, tá? para estar tá confeccionando. Dá para fazer na linha de seda também, que vai ficar um luxo, com certeza. Usei uma pérola aqui, número 6, que eu mostro como que eu coloco no vídeo. Então, sem mais demoras, vamos para o nosso vídeo de hoje. Utilizei a agulha número 2, que sempre utilizo, tá bom? Vamos para a nossa vídeo aula espero muito que vocês gostem e outra coisa pessoal se puder compartilha nos grupos de crochê esse vídeo para estar tá também aqui ajudando o nosso cantinho. Vamos para o nosso vídeo de hoje pessoal vamos lá para o nosso vídeo de hoje eu vou começar aqui ó, com esse pano de prato tá pano de prato sarja eu já cortei ele aqui do tamanho que eu sempre corto os meus panos de prato e já fiz aqui a costura. Tem um vídeo onde eu mostro para vocês como que eu faço o corte e a costura, tudo bem detalhado. O vídeo tá na descrição do vídeo. Eu vou medir aqui o tamanho que ficou esse corte depois da costura, tá? Para vocês terem uma ideia o tamanho que ficou. Olha só, daqui da pontinha, ó. Ó, ficou com 18 centímetros, tá, ó? Até aqui, ó, o finalzinho, 18 centímetros esse corte. Tem uns cortes que depois que eu passo a costura ele fica com 17 centímetros que também dá certo. A gente vai fazendo aí de acordo com o ponto. Eu vou começar aqui com o fio na cor vermelho. Vou dar aqui o um nozinho inicial para mim começar os caseados e vou vir aqui, ó, começar a fazer o caseado aqui na lateral para mim poder começar a fazer o barrado. Então eu vou entrar aqui, ó, do lado. Bem, aqui no cantinho, esse caseado aqui vai ser um canto, vou fazer aqui o meu ponto baixo aqui alongado. Vou fazer ó, fiz o ponto baixo alongado, vou fazer as duas correntes, e vou dar aqui, ó, o espaço, tá? E vou fazer já um próximo ponto baixo aqui, ó, alongado. Então, aqui vai ser o meu primeiro caseado. Duas correntes, dou aqui o espaço, ó. Passo um ponto baixo aqui alongado. Já fiz o segundo. Duas correntes e vou fazer aqui, ó, e vou ficar com 17 caseados, tá? Vou precisar de um total de 17 caseados. Até chegar aqui, ó. Eu vou fazer aqui o meu e volto já com vocês pra gente continuar. Olha só pessoal voltei aqui ó deixa eu mostrar para vocês eu fiz os 17 caseados aqui na lateral e finalizei aqui ó com esse vezinho para fazer o canto para dar a volta tá até aqui eu tenho 17 caseados ó. aqui na parte de baixo eu fiz um total de 27 caseados seguindo a mesma contagem de múltiplos e aqui embaixo o barradinho que eu vou fazer ele é múltiplos de três então eu comecei contando ó um, dois, três, um, dois, três, e assim por diante até o final. Agora, a gente vai começar aqui fazendo o barrado na lateral, tá? Eu vou fazer o miolinho da nossa florzinha com o amarelo mesclado. Então, eu vou vir aqui ó, vou dar um nozinho aqui inicial para mim começar, e vou dividir aqui, ó, esse caseado pra mim começar bem no meiozinho, pra iniciar aqui no meio a nossa florzinha, tá? Então vamos lá, ó. Aqui do início do meu pano do caseado eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. No finalzinho do décimo eu vou entrar, só que eu vou entrar do lado avesso. Então, ó, eu marquei aqui, vou virar para o lado avesso e vou entrar aqui, ó, nesse ponto baixo aqui alongado. Essa primeira carreira eu vou fazer do lado avesso para a próxima ficar do lado direito. Então Prendi com um ponto baixo aqui, laço o fio, pulo esse caseado, venho no próximo, ó. Aqui eu vou entrar nesse caseado e vou fazer um total de 10 pontos altos, ó. Fiz 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, e 10, fiz aqui os dez pontos altos tá. Que já é a primeira carreira aqui do miolinho da nossa florzinha. Agora, eu venho aqui, ó, pulo esse caseado, venho no finalzinho dele, vou prender aqui com um ponto baixíssimo. Olha só como que ficou. Agora, eu vou subir três correntes para chegar até a distância aqui do próximo ponto baixo do caseado prendo com um ponto baixíssimo e vou virar para o meu lado direito, ó. Essa primeira carreirinha ela ficou do lado avesso. Aí vou vir aqui, ó, na laçadinha, né, vou laçar o fio e venho nesse primeiro ponto alto aqui, ó, do miolinho que a gente fez. Aqui eu vou fazer um leque de três pontos altos, separado por duas correntes. Fiz três pontos altos nesse primeiro ponto alto da carreira anterior. Faço duas correntes, laço, volto no mesmo lugar. E vou finalizar o meu leque fazendo mais três pontos altos. Então, aqui, ó, eu tenho o meu primeiro lequinho. Agora eu laço o fio, vou pular dois pontos altos, eu no terceiro. Aqui, eu vou fazer outro leque de três pontos altos, separado por duas correntes. E vou seguir nessa repetição até o finalzinho. Eu vou ficar com um total de quatro lequinhos, tá? Fiz aqui, ó, o segundo leque, laço, pulo dois caseados, venho no terceiro e vou repetir aqui outro leque. Três pontos altos, duas correntes, volto no mesmo lugar e faço mais três pontos altos. Laço o fio, pulo dois, venho no último ponto alto aqui, ó. E vou fazer o meu último leque de três pontos altos, separado por duas correntinhas. Agora, eu venho aqui, ó, no próximo ponto baixo do caseado, prendo com um ponto baixíssimo faço uma correntinha, corto o meu fio. Aqui vai ser o miolinho da minha florzinha, tá? E olha só, dá uma puxadinha, né, para deixar ele bem firmezinho, ó. Aqui eu tenho o miolinho da minha florzinha. Agora eu vou começar as pétalas. As pétalas eu vou fazer na cor vermelha. Então eu vou pegar aqui o meu fio na cor vermelha. E vou começar aqui, ó, nesse mesmo ponto baixo que eu finalizei que eu iniciei essa carreira de leques. Então eu vou entrar aqui, faço aqui um ponto baixíssimo para prender o meu fio e já venho aqui, ó, nesse primeiro ponto alto do leque e faço um ponto baixo. Laço o fio, venho no próximo ponto alto do leque e faço um ponto alto. Laço, venho no próximo ponto alto do leque, um ponto alto. Laço, venho dentro do leque e vou fazer aqui dois pontos altos. Dois não, vou fazer três, tá? Três pontos altos, ó. Então, aqui a gente ficou com o lado do leque pronto. Agora, eu vou fazer a minha pétala lá em cima. Eu vou subir aqui vinte correntes: Uma, duas, três, quatro... Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, 17, 18, 19, 20. Fiz as 20 correntinhas, ó. Agora eu vou laçar o fio na agulha e vou contar aqui, ó. Dessa última correntinha que eu fiz, eu vou contar até a oitava: uma, duas, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Cheguei na oitava, eu vou entrar nela. Entrei na correntinha, faço um ponto alto. Então, aqui eu tenho o meu primeiro quadradinho. Duas correntinhas, laço o fio, volto aqui, ó, na correntinha. Eu trabalhei nessa, agora eu vou pular uma, duas, venho na terceira. Entro, faço um ponto alto, duas correntinhas, laço o fio, pulo duas correntinhas, venho na terceira, um ponto alto. E vou seguir nessa repetição fazendo quadradinhos, tá? Ó, quadradinhos vazios. Eu já tenho três, vou ficar com cinco. Duas correntinhas... Laço o fio, pulo dois, duas correntinhas, venho aqui na terceira, um ponto alto. Duas correntinhas, laço o fio, pulo duas, venho aqui, ó, na terceira, que é a última correntinha, faço um ponto alto. Então, aqui eu fico com quatro quadradinhos vazios, quatro não, cinco. Agora, aqui eu vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntes, que vai ser do, três correntinhas, a altura de um ponto alto e duas de separação. Agora, aqui, ó, eu vou laçar o fio e vou virar essa carreira aqui de quadradinhos pro outro lado, lado avesso. Ó, virei, laço o fio e venho aqui, ó. Então, virei aqui, agora eu laço o fio e venho aqui, ó, em cima desse próximo ponto alto do quadradinho, um ponto alto. Aqui eu tenho o primeiro quadradinho dessa segunda carreira. Duas correntes, venho em cima do ponto alto, um ponto alto. E vou seguir nessa repetição, ó, fazendo duas correntinhas, venho em cima do ponto alto, um ponto alto, e vamos formando mais quadradinhos. Duas correntinhas, cheguei aqui, ó, no final, no último quadradinho. Eu vou laçar o fio e vou contar aqui, ó. Uma, duas, na terceira correntinha, eu entro aqui, ó, e faço um ponto alto, formando o meu último quadradinho. Então, aqui eu já tenho duas carreiras de quadradinhos, tá? Eu vou precisar de um total de cinco carreirinhas, uma em cima da outra. Então, vai ser carreiras de ida e vinda. Ida e vinda. Terminou a carreirinha? Vou subir cinco correntes. Viro para outro lado. Laço o fio, venho em cima do ponto alto um ponto alto. É só isso, pessoal. A gente vai seguir nessa repetição de ida e vinda, fazendo essas carreiras só de quadradinhos até ficar com cinco carreiras. Eu vou adiantar aqui o meu, tá? Ficar até com as cinco e volto com vocês para gente continuar. Aqui a gente já tá, ó, na terceira carreira, tá? Vou fazer as cinco e volto já com vocês. Olha só, pessoal, voltando aqui, ó, já fiz as cinco carreiras, ó: uma, duas, três, quatro, cinco. Só de quadradinhos. Agora, a gente vai fazer o seguinte: eu vou trabalhar pontos baixos ao redor desse quadradinho, tá? todo ele para dar mais firmeza nas nossas pétalas que é bem facinho ó vamos lá finalizei aqui o último quadradinho eu já viro ele assim ó e vou trabalhar pontos baixos pegando aqui ó nesse último ponto alto das lateral então eu entro aqui faço um ponto baixo ó novamente mais um e novamente mais um olha só fiz três pontos baixos. Agora eu já venho direto para o próximo espaço, ó. faço mais três pontos baixo. Então, em cada quadradinho, em cada espacinho, você vai fazer três pontos baixo. Trabalhei aqui, ó, em um, dois, três e venho no próximo três pontos baixo. Venho no próximo três pontos baixo. Cheguei aqui, ó. Quando chegar aqui, é só você virar assim, ó, por cima mesmo. E já vem para o próximo quadradinho aqui, ó, do outro lado. Ó. Passo três pontos baixo. E vou seguindo, ó, trabalhando três pontos baixo em cada espacinho aqui da lateral. Pegando toda a correntinha, ó. Então, é bem rapidinho. Chegando aqui, ó, nessa nessa parte aqui, ó, que é só correntinhas, aqui você vai fazer seis, tá? Que é três de um lado e três do outro. Cinco e seis. Olha só como que fica aqui, seis pontos baixos. Venham para o espacinho, três pontos baixo. Venham para o próximo. E vou fazendo até chegar lá no finalzinho onde a gente iniciou. Seis pontos baixo aqui, ó, na lateral. E vou seguir, ó. Três em cada espacinho. Até chegar lá pra gente fazer a emenda, tá? Onde a gente iniciou. Ó, cheguei aqui no quadradinho que eu comecei, ó. Aqui eu faço mais três, né? E vem aqui, ó, no primeiro que a gente começou, eu entro aqui e faço um ponto baixíssimo fechando essa carreira. E olha só como que fica. Você dá uma girada aí para colocar ele no lugar certo, porque à medida que você vai fazendo as carreiras de ponto baixo, ele vai girando, girando e vai torcendo aqui, ó. Então aqui ele já tá, ó, certinho. Aqui a gente tem o nosso quadradinho, que na verdade vai ser um triângulo, né, para fazer a pétala. E ele ficou assim, ó. Agora aqui, ó, a gente parou aqui. A gente vai descer até aqui embaixo com um ponto baixíssimo pra finalizar o nosso leque e já seguir para o próximo pétala. Então, é bem facinho também, ó. Cheguei aqui, eu vou ter todos, essas, todos esses pontos baixo aqui, ó. Eu vou entrando em todos eles, ó. Venho no próximo ponto baixo... Um ponto baixíssimo. Venho no próximo ponto baixíssimo. E vou trabalhando, ó. Ponto baixíssimo até chegar lá embaixo. Olha só. Bem facinho, gente. Ponto baixíssimo. Até chegar no terceiro aqui, ó. Nesse terceiro aqui desse canto aqui, ó. Tá? Que aqui a gente não fez. Que a gente não fez seis, três de um lado e três do outro, você vai até o terceiro, que é justamente onde a gente vai descer, ó. Ponto baixíssimo. E olha só, desci aqui até embaixo. Cheguei aqui embaixo, eu vou fazer uma correntinha, e venho aqui, ó. Aqui foi o último ponto alto que a gente fez. Eu vou entrar aqui nessa alcinha dele, ó. Pegando aqui, ó, essas duas alcinhas aqui na lateral faço mais um ponto baixíssimo só para me dar apoio para me descer totalmente aqui para baixo. Aqui eu já vou laçar o fio e venho aqui, ó, dentro do leque, vou fazer os três pontos altos. Laço o fio, venho no próximo ponto alto aqui do leque, um ponto alto. Venho no próximo, um ponto alto. Agora esse último ponto alto aqui do leque eu vou pular ele. Já vem aqui, ó, entre um lequinho e outro aqui nesse espacinho. Entro aqui e faço um ponto baixo. E olha só como que ficou aqui, ó, a primeira pétala da nossa flor, tá? Do nosso motivo. Agora aqui, ó, laço o fio, pulo esse primeiro ponto alto aqui, venho no próximo um ponto alto. Laço, venho no próximo um ponto alto. Laço vem dentro do leque, 3 pontos altos. Fiz os 3 pontos altos? Vamos repetir agora o que a gente fez aqui, ó. Vou subir 20 corrente, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Fiz as 20 corrente? Vou contar aqui, ó, dessa última que eu fiz. Ó, deixa eu ver se foca. Dessa última que eu fiz pra cá, descendo a oitava. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Entro aqui na oitava corrente e um ponto alto. Fiz aqui o meu primeiro quadradinho. Veja que a gente já tá repetindo o que a gente fez aqui, ó, no início. Então, a gente vai repetir tudo isso aqui, tá? Que é cinco carreiras de quadradinhos. Depois, a gente vai fazer os pontos baixos ao redor. Chegando aqui, você vai descer fazendo um ponto baixíssimo e vai finalizar esse leque. Tudo igual esse primeiro que a gente fez, tá? Você vai fazer quatro pétalas, que são a quantidade de lequinhos. Então, eu vou adiantar aqui o meu. Eu não vou fazer junto porque é a mesma coisa, o vídeo vai ficar gigante. Qualquer coisa, volta o vídeo, vê como a gente fez aqui e faz as outras pétalas. Você pode, pode ser que você sinta aí uma dificuldade no início, no primeiro barrado. É normal. Depois você vai tirar de letra, não vai precisar nem olhar mais. Eu vou adiantar aqui o meu e volto já com vocês com as pétalas todas prontas. Elas vão ficar todas soltas soltinha assim. Depois a gente vai unir, já fazer o acabamento e finalizo o barrado. Volto já com vocês. Olha só, pessoal, finalizei aqui todas as pétalas, ó, tá? Fiz as quatro pétalas. Quando cheguei aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Eu vou, quando voltei aqui da pétala, ó, desci com ponto baixíssimo. Fiz os três pontos altos aqui dentro do leque. E vim no próximo ponto alto, fiz um. No próximo, fiz dois. E no próximo eu fiz um ponto baixo, ó, aqui no último, e prendi com um ponto baixíssimo nesse mesmo caseado que a gente trabalhou a carreira anterior, tá? E ficou assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês o miolinho. Aqui as pétalas, elas ficam assim, ó, todas soltas, toda desajeitada. Agora a gente vai fazer a última carreira que já é unindo as pétalas e já fazendo ao mesmo tempo o Acabamento, eu vou fazer na cor amarela mesclado. E vou vir aqui, ó. Vou pegar a primeira pétala, ó. Ela tá do lado. Peguei aqui o meu fio na cor amarela. Vou vir aqui, ó. Aqui, ó, sobrou para mim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis caseados. Eu vou vir aqui, ó, no finalzinho. Deixa eu só arrumar aqui, ó, essa iluminação. Então, vamos lá, ó. Vou vir aqui no último caseado que me sobrou, tá, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Entrei aqui, ó, na correntinha, tá, ó, do último. Entrei, vou puxar aqui uma laçada do meu fio, que eu vou fazer o acabamento. Puxei a laçada, faço um ponto baixíssimo aqui. E o outro fio, ele fica aqui pro arremate, tá, pra dar o resultado final aqui. Agora, eu vou vir com a primeira pétala, ó. Coloco ela aqui direitinho, ó, do lado direito. E aqui, ó, nesse canto é onde a gente vai começar. Então, aqui eu tenho seis pontos baixo. Eu vou contar aqui do primeiro. Um, dois, três. No terceiro, eu vou entrar aqui, ó, pela frente. E vou fazer aqui um ponto baixíssimo, ó. Entrei pela frente, puxa a laçadinha e faço um ponto baixíssimo. Pra prender já essa pétala aqui no final. Aqui tá folgado porque eu fiz um ponto baixíssimo, ó, ele fica folgadinho assim, mas é só você puxar aqui, ó, quando for fazer o arremate, ajusta ele, tá? Eu prefiro fazer assim porque ele fica bem justinho. Então, aqui eu fiz um ponto baixíssimo no terceiro ponto baixo, agora eu venho, já conto com ele, tá? Veio no próximo ponto baixo, um ponto baixo. Veio no próximo, um ponto baixo. Veio no próximo, um ponto baixo. Então, contando com esse ponto baixíssimo que eu fiz, eu fiz quatro pontos baixo. No quarto eu vou subir três correntes e vou fazer um ponto picô. Ó. Venho aqui, pego as duas alcinhas, do um ponto baixo e fecho com um ponto baixo formando um ponto picô. Venho no próximo ponto baixo um ponto baixo. Venho no próximo um ponto baixo. Venho no próximo um ponto baixo, venho no próximo, um ponto baixo e venho no próximo um ponto baixo. Fiz novamente quatro pontos baixo. Agora eu subo três correntes e faço o ponto picô. A gente, vai seguir nessa repetição, tá? Então eu vou seguir fazendo essa repetição até chegar aqui, ó. Eu comecei aqui, vou vir até chegar aqui, ó. Bem no meio aqui, ó, no terceiro ponto baixo aqui dessa parte, eu vou vir voltar com vocês pra mostrar aqui a união de uma pétala com uma outra, tá? Então vou seguir fazendo, ó, quatro ponto baixo, no quarto eu faço o ponto picô até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Olha só, trabalhei aqui os pontos baixos com um ponto picô, ó. Cheguei aqui, ó, bem no meinho desse quadrado. Vim até o terceiro ponto baixo, fiquei com quatro pontos baixo aqui trabalhado. Agora, eu venho para a próxima pétala, ó. E venho aqui, ó, nessa parte aqui também, tá? Que ela vai ficar triangulada, né, as pétalas. Eu conto aqui, ó. Um, dois, três. No terceiro ponto baixo, eu vou entrar e faço um ponto baixo aqui, ó. Já unindo uma pétala na outra. Daqui, eu já conto com esse ponto baixo, ó. Venho no próximo, faço o segundo, o terceiro e o quarto. Cheguei no quarto, eu vou subir as três correntes, fecho o ponto picô e vou seguindo, ó. Um ponto baixo, dois pontos baixo Três e quatro no quarto, eu faço ponto picô novamente. Então, pessoal, vai ficando assim, ó. Você vai seguir fazendo os pontos baixos com picô e unindo aqui, ó, uma pétala na outra, tá? Ó, todas elas. Até a última. Eu vou adiantar aqui o meu, tá? Fazendo essa parte aqui dos pontos picô com ponto baixo. E volto já com vocês, bem aqui, ó, pra gente continuar, tá bom? Olha só, pessoal, voltando aqui, ó, já caminhei, tá? Aqui, ó, em volta com pontos baixo e o ponto picô. E agora, a gente vai prender aqui, ó, no último caseado aqui desse outro lado, com ponto baixíssimo, finalizando aqui o, case... o barradinho, tá? E vamos partir aqui pra parte de baixo para fazer também o barradinho aqui, o acabamento. Então, vamos lá, fiz aqui o último ponto baixo, ó. Fiz o último ponto baixo. Fiquei aqui com quatro ponto baixo, tá? No final. E venho aqui, ó. No último caseado aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. No final do sexto caseado, eu vou prender com um ponto baixíssimo, ó. Entro aqui no ponto baixo. Puxo a laçada. E prendo com um ponto baixíssimo, bem apertadinho aqui, Tá? Daqui, ó, eu já vou seguir para fazer essa parte aqui que eu vou fazer com o amarelo. Então, ó, aqui eu vou laçar o fio e vou pular esse próximo caseado que já é da nossa parte aqui de baixo, tá? Da parte aqui do pano. Vou laçar aqui o fio e vou vir aqui, ó, no próximo caseado e aqui eu vou fazer um leque de quatro pontos altos, separado por duas correntinhas, ó. Veja só, a gente encerrou aqui e aqui eu pulei. Já vim aqui fazer o lequinho: quatro pontos altos, duas correntes: volto no mesmo lugar, faço mais quatro pontos altos. Três e quatro fiz o lequinho, ó, ele ficou assim. Pulo esse caseado, venho no ponto baixo aqui, ó, do finalzinho do caseado, faço um ponto baixo. Se na sua tensão de pontos repuxar muito aqui, faz uma correntinha de separação, não tem problema, tá? Fiz o ponto baixo, laço o fio, pulo o próximo caseado, venho no seguinte, ó, vou repetir aqui o meu leque. De quatro pontos altos separado por duas correntes. E a gente vai seguir nessa repetição até o finalzinho, tá? Terminando o leque, você vai no ponto baixo do caseado, pulando um caseado e faz o ponto baixo e vai seguindo na mesma repetição. Eu vou adiantar aqui essa parte de baixo até o final e volto com vocês pra gente continuar, tá? E o nosso barradinho aqui na lateral ficou assim, ó. Essa lindeza de se ver. Muito lindo. Eu vou adiantar essa parte aqui. E volto para mostrar como que eu coloco a pérola aqui, ó, no início, tá, para vocês. Aqui a gente já finalizou. ó. Olha só que lindo. Agora é só fazer a técnica de blocagem, né, que eu faço e já passo o pano de prato também. Já deixo todo prontinho. Eu vou adiantar essa parte aqui, essa carreirinha. Volto já com vocês no finalzinho para fazer a última carreirinha aqui em cima, ó, tá? Então eu volto já. Olha só, pessoal, voltando aqui, ó, já fiz, tá? Cheguei aqui no finalzinho, fiz o último leque e aqui na pontinha, ó, fiz o ponto baixo, tá? Ficou assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu cortei o fio porque a próxima carreira eu quero que fique também do lado direito, tá? Se você não quiser, você não corta e já segue aqui fazendo do lado avesso. Eu prefiro cortar. Deixa eu mostrar para vocês como que eu coloco aqui a pérola aqui no meio, ó. Aqui a gente vai ter o espaço do caseado, correto? Então eu vou vir aqui, ó. Peguei o fio na cor amarelo, passei por cima da pérola. Essa é uma pérola número 6. E vou encaixar ela bem aqui no meio, ó. Do caseado. E venho aqui, ó. Aqui a gente não tem um ponto baixo. Eu vou vir por trás e vou entrar aqui, ó. No meio. Ó. Entrei aqui, ó. Por trás, e vou puxar esse fio aqui para trás, ó. Passando aqui no meio do ponto baixo. Olha só. E aqui do outro lado, eu faço a mesma coisa. Entro aqui por trás. E puxo esse outro fio aqui para trás. Seguro a pérola para não. Sair. Puxei aqui, ó, no lado avesso. E aqui eu pego essas duas perninhas. E vou dar aqui um nozinho. Eu deixei aqui o fio pequeno, mas vai dar pra dar, ó. Não aperta muito para não repuxar o caseado. E vou dar aqui três nozinho para segurar essa pedra. Fiz dois nozinho. Vou usar aqui a agulha para ajudar que eu cortei o fio pequeno. Fiz três nozinho. Agora eu venho com a agulha, corto o excesso aqui do fio, ó. E aqui na frente, ó, ele vai ficar assim, ó. Olha só, a pérola bem no meinho, tá? Então assim que eu coloco a pérola. Agora vamos continuar aqui fazer a última carreira do barrado da parte de baixo, que é bem simples. Aqui nesse mesmo lugar, ó, eu vou entrar, vou puxar aqui uma laçadinha, faço aqui um ponto baixíssimo, venho nesse primeiro ponto alto aqui do leque um ponto baixo. E venho no próximo ponto alto, ó, já faço um ponto alto, venho no próximo um ponto alto, venho no próximo um ponto alto, venho dentro do leque dois pontos altos. E aqui agora eu faço ponto picô, ó, subo três corrente fecho o ponto picô, laço, volto dentro do leque, faço dois pontos altos, laço e vou trabalhar aqui, ó, ponto alto em cima de cada ponto alto do leque. Pulando o último ponto alto, Ó, cheguei aqui, pulando. Não, a gente vai trabalhar, desculpa. Fiz aqui até o penúltimo, laço o fio e venho no último um ponto alto também. E venho aqui, ó, em cima desse ponto baixo, faço um ponto baixíssimo. Fiz o ponto baixíssimo, já laço o fio e venho aqui, ó, em cima desse ponto alto. Você pode fazer aqui um meio ponto alto se quiser, ou ponto alto normal, ele fica pequenininho mesmo. Venho no próximo ponto alto, venho no próximo ponto alto, e venho no próximo ponto alto. Cheguei dentro do leque, dois pontos altos. Subo três correntes, faço o meu ponto picô, e vou seguir fazendo essa repetição até o final. Terminando, ó, você dá uma puxadinha... Pra ele ficar bem compridozinho, pros pontos ir pro lugar, pra ele não deitar assim, tá? E olha só, vai ficando assim, ó. E vai fazer essa sequência em todos, tá? Eu vou adiantar aqui o meu e volto já com vocês para mostrar aqui o resultado final do nosso barrado. Olha só, pessoal, finalizei aqui a carreira, a última carreira. Fiz o ponto baixo, bem aqui, ó, no ponto baixo. E cortei o fio, já arrematei. E olha só, pessoal, como ficou aqui, ó, a parte de baixo, tá? Tá um pouco escura, é porque já tá anoitecendo, tá bom? E aqui, ó, ficou assim, nosso barradinho. Eu vou mudar aqui a câmera para vocês verem melhor, tá? Então, pessoal, ficou assim, ó, o nosso barrado. Olha só que lindo que ficou. Gente, eu tô apaixonada, ficou muito lindo. Eu fiz ele nesse pano aqui, ó, pano de prato saja, tá? Que é da mesma, mesmo tecido pé de galinha. E olha só que lindeza que ficou, deu todo um charme no pano de prato. Então esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado demais esse modelo. Vai sair também ele na parte de baixo, tá? Com dois motivos que ficou incrível também. Espero muito que vocês gostem. Não sai desse vídeo sem deixar o seu apoio, que é deixando o like deixando aquele comentário. Quero ver todo mundo comentando para estar tá me incentivando a trazer mais vídeos, tá bom? Deus abençoe a todos vocês, fiquem todos com Deus. Se quiser ver as outras combinações que eu fiz, me segue lá no Instagram que tá na descrição desse vídeo. Tchau, tchau, até o nosso próximo vídeo!